No episódio de hoje do Desafios Poéticos, ouviremos a seguir um show de belas homenagens em forma de poesia para Edson Arantes do Nascimento, nosso Pelé, que partiu para a eternidade nesse dia 29 de dezembro de 2022. A partir do mote de minha autoria que diz: o maior dos atletas foi chamado para brilhar nos gramados divinais. Viva o rei do futebol, viva Pelé! Apreciem sem moderação. Forte abraço do poeta potiguar, Cléber Duarte. Com a bola nos pés não teve igual e me arrisco em dizer que não vai ter outro atleta no mundo para fazer o que o rei fez de forma magistral. Referência no esporte mundial, copiado por todos os demais. Obras-primas, jogadas geniais, fez Pelé nosso craque coroado. O maior dos atletas foi chamado para brilhar nos gramados divinais. Cléber Duarte. Seu legado no esporte é valioso, nos tapetes dos jogos desfilou, sendo craque sua marca registrou na memória do tempo glorioso. Sua fama de rei habilidoso vai além dos momentos temporais. Terminou as vivências terreais, mas floresce em espaço inusitado. O maior dos atletas foi chamado para brilhar nos gramados divinais. Mote do poeta Cléber Duarte, glosa da poetisa Nubia Frutuoso, para o grupo Desafios Poéticos. Foi Pelé o maior dos jogadores, que do Santos saiu para a seleção. Com a 10 foi o 10 tricampeão, cada taça exibia seus valores. Os seus gols ao narrar os locutores, a torcida fazia os carnavais. No gramado ele tinha seus rivais, mas o rei era sempre respeitado. O maior dos atletas foi chamado para brilhar nos gramados divinais. Mote de Cléber Duarte, glosa Eudes Medeiros. Foi destaque na arte de jogar, conquistando 3 Copas fez história, 7 títulos em sua trajetória, ele sempre jogou de titular. Só o Messi chegou a lhe igualar, mesmos números de títulos iguais. Não será esquecido nunca mais, Rei Pelé nos deixou lindo legado. O maior dos atletas foi chamado para brilhar nos gramados divinais. Mote de Cléber Duarte, glosa de Adailza Pereira, Serra Talhada, Pernambuco. Foi o 10 da torcida brasileira, lá da Vila Belmiro, foi o 10, ganhou fama brincando com os pés, virou rei de camisa e de chuteira. Bateu faltas por cima da barreira de 1000 fez pouco mais, de 1000 gols em jogadas geniais, que deixaram Pelé eternizado, o maior dos atletas foi chamado para brilhar nos gramados virtuais. Mote do poeta Cléber Duarte, glosa Marcílio Passeca Siqueira, de Tabira para o oco do mundo. Foi um craque completo que brilhou, defendendo a camisa canarinho, construiu sua história no caminho de vitórias que alegre conquistou. Seu reinado com glórias alcançou por vencer as 3 Copas Mundiais. Eu não sei se na terra vai ter mais outro ser igualmente iluminado. O maior dos atletas foi chamado para brilhar nos gramados divinais. O mote é de Cléber Duarte e a glosa de Normando Cordeiro. Rei Pelé encantava multidões, os seus dribles incríveis na partida davam toda a alegria para a torcida. Foi um gênio no esporte de emoções, seu gingado agradou as gerações, destacou-se nos campos mundiais, ele fez os seus gols tão geniais, seu passado de glória eternizado, o maior dos atletas foi chamado para brilhar nos gramados divinais. Maria Wilma, do mote do poeta Cléber Duarte, é homenagem póstuma ao nosso grande Pelé, eterno rei do futebol.
O Pelé, com seu dom de jogador, nos gramados do mundo e do Brasil, na contagem de gols passou de 1000, pra torcida deixando lotidor, atendendo o chamado do Senhor para compor seleções celestiais, mas deixou em manchetes de jornais para sempre seu nome consagrado. O maior dos atletas foi chamado para brilhar dos gramados divinais. Morte do poeta Kleber Duarte, Glória Gilmar de Souza, Amazonas, Manaus. Para o céu para jogar uma partida, Deus chamou nosso rei do futebol. Quem fez gol com beleza e deu lençol, motivando os aplausos da torcida. Vai ser craque também na nova vida, nos estádios que são celestiais. Ganha o nome de rei que vale mais. Com certeza por Deus é coroado. O maior dos atletas foi chamado para brilhar nos gramados divinais. Mote, Kleber Duarte, glosa Luiz Gonzaga Maia, Limoeiro do Norte, Ceará. Hoje o mundo da bola está chorando, já sentindo saudades de Pelé. A torcida de luto gritolé, com seus lances na tela reprisando. Nosso rei continua nos mostrando os seus dribbles e fintas geniais. Já foi tricampeão nos mundiais, mas agora por Deus foi escalado. O maior dos atletas foi chamado para brilhar nos gramados divinais. Francisco Rufino. No mote do poeta Kleber Duarte para o grupo de WhatsApp Desafios Poéticos, eu disse: jogador de tamanha maestria, fez sucesso de modo universal. O seu nome tem gosto musical, nos gramados de intensa melodia. Só Pelé tem a força que assobia nas jogadas de toques surreais. As vitrines de gols sensacionais repercutem contente o seu reinado. O maior dos atletas foi chamado para brilhar nos gramados divinais. Poeta Marconi Araújo, natural de Campina Grande, Paraíba. Foi atleta de um porte majestoso, se tornando da bola o maioral. Campeão por 3 vezes mundial e se fez para sempre glorioso. Nesta vida ele foi vitorioso por brilhar com seus feitos magistrais, muitos gols, muitos dribles geniais, e por isso ele foi tão aclamado. O maior dos atletas foi chamado para brilhar nos gramados divinais. Poeta Arnaldo Mendes Leite, João Pessoa, Paraíba. Um atleta inspirado para jogar, seu amor à camisa engrandecia a nação brasileira quando ouvia o seu lema, a sua arte respeitar. O dinheiro não pôde enfeitiçar nosso tricampeão nos mundiais. Foi com Deus e deixou todos mortais, dando adeus ao Brasil todo enlutado. O maior dos atletas foi chamado para brilhar nos gramados divinais. Nina Gonçalves. Ele foi uma estrela fulgurante. Começou a brilhar desde menino. Ser um rei já estava no destino, pois no esporte se fez logo importante. E nas Copas do Mundo, o mais brilhante, com seus gols parecendo geniais. Igual ele, ninguém jogou jamais. E deixando para o mundo o seu legado, o maior dos atletas foi chamado para brilhar nos gramados divinais. Zefinha Santos para o Grupo Desafios Poéticos. No mote do poeta Kleber Duarte, eu disse assim: quando a foice da morte dá o corte na talinga que amarra nossa vida, é porque está na hora da partida e o caixão é o nosso passaporte. Quem já foi um gigante pelo esporte nos deixou para nunca voltar mais. Rei Pelé, o maior dos generais, dessa vez seu momento foi chegado. O maior dos atletas foi chamado para brilhar nos gramados divinais. Eu sou o poeta João Dias, de Dom Inocêncio, Piauí.
Não existe no mundo outro Pelé para jogar futebol com arte e raça. Por 3 vezes na Copa ergueu a taça das vitórias dos jogos com o pé. Cada drible encantava dando olé com as suas jogadas geniais. No Brasil e nas Copas Mundiais fez história e deixou grande legado. O maior dos atletas foi chamado para brilhar nos gramados divinais. Glosa de José Dantas, mote de Cleber Duarte. E no mote sugerido pelo poeta Cleber Duarte, eu disse: 30 anos sem Drummond de Andrade, 33 anos sem o rei do Baião. Há 74 anos se foi Lampião, Pixinguinha nos deixou na orfandade. Agora partindo para a eternidade, Pelé vai estar nos campos celestiais. Com seus passos e gols sensacionais, jogará para a torcida do outro lado. O maior dos atletas foi chamado para brilhar nos gramados divinais. Glosa do poeta Jatão da Rádio, para o grupo Desafios Poéticos. Muito obrigado. Foi Pelé o rei do futebol que deixou um exemplo tão profundo para qualquer atleta neste mundo, com seus dribles fazendo caracol. Sob a luz da coserna e o do sol, o jogo sempre humilhando seus rivais. Na seleção 3 Copas Mundiais. Com este título Pelé foi coroado, o maior dos atletas foi chamado para brilhar nos gramados divinais. Jesus Cristo fez a convocação e mandou vir buscar o rei Pelé para fazer uma dupla com Mané, atacante da sua seleção. Luciano hoje fez a narração nas tribunas dos sons celestiais. Maradona, o maior dos seus rivais, convenceu-se também do seu reinado. O maior dos atletas foi chamado para brilhar nos gramados divinais. Adalberto Santos, para o Brasil e o mundo. Um abraço e bora fazer poesia. Dedicado ao clube único jogador de futebol apelidado de Pelé, o maior do século XX, agora é Dr. Santos, o maestro com louvor. Convocado que foi pelo Criador, entre nós que aqui ficamos foi o mais brilhante atleta, maior dentre os maiorais, e em todos os continentes respeitado. O maior dos atletas foi chamado para brilhar nos gramados divinais. Escrivão Joaquim Furtado. O mote é do poeta Cleber Duarte. Com camisas azuis ou amarelas, Pelé foi um atleta nota 10. Teve tudo nas mãos, usando os pés, com seu brilho deu brilho a todas elas. Pelas tantas jogadas que fez belas, com seus dribles e passes geniais, 5 títulos que temos mundiais, lembro em 3 ele ter participado, o maior dos atletas foi chamado para brilhar nos gramados divinais. João Fontinelli, de Boa Vista, Roraima. O Pelé, nosso Edson Arantes, no gramado deu muitas emoções. Conquistou bem mais que 3 corações, marcou gols, todos eles importantes. Os seus marcos são por si só gigantes. Garantiram 3 taças mundiais. Com seus dribles mortais e geniais, para sempre ele é eternizado. O maior dos atletas foi chamado para brilhar nos gramados divinais. O mote é do poeta Cleber Duarte e a glosa é Vivaldo Araújo. Rei Pelé, nosso atleta e campeão, convocado no time do Senhor, veste a farda que tem a mesma cor, não precisa chuteira nem calção. Jesus Cristo é melhor que Filipão, tratam todos os atletas por iguais. Ninguém sabe quem é que joga mais, nenhum gol lá no céu não foi marcado. O maior dos atletas foi chamado para brilhar nos gramados divinais. Genésio Nunes, de Carmelópolis, Ceará. Jogou como se a bola fosse o mundo. No gramado entrou tal qual fosse templo. Ofertou seu melhor, foi bom exemplo.
Não calou o nosso grito, foi profundo. Encantou a nação cada segundo, com jogadas perfeitas, colossais. Fazer gol e ganhar, ações normais, convocaram Pelé para outro reinado. O maior dos atletas foi chamado para brilhar nos gramados divinais. Mote, Kleber Duarte, glosa, poetisa Mel, de São Francisco do Sul, Santa Catarina. Sem Pelé chora o povo brasileiro, sua morte entristece toda a terra. Foi capaz de parar até a guerra, pois Pelé foi herói no mundo inteiro. Grande craque também, grande artilheiro, nos brindou com três taças mundiais. Lá no céu, junto a Deus, o Pai dos Pais, nosso rei dá sequência a seu reinado. O maior dos atletas foi chamado para brilhar nos gramados divinais. Estrofe do poeta Ramon Medeiros, no mote do poeta Kleber Duarte, para o grupo Desafios Poéticos. E no mote do poeta Kleber Duarte, eu, poeta Valdo Maia, de Marizal, Rio Grande do Norte, fiz a seguinte poesia. Hoje o time de Deus está completo, que chegou o melhor dos atacantes. As jogadas do rei foram brilhantes, cada gol que fazia era seleto. E no mundo da bola o dialeto é falar que Pelé jogou demais, mas agora o melhor dos maiorais foi pro time dos anjos convocado. O maior dos atletas foi chamado para brilhar nos gramados divinais. Cantado pelo poeta Valdo Maia, de Marizal, Rio Grande do Norte. O Pelé, jogador bem-sucedido, cada gol que marcou foi exemplar. Jogou bola demais para encantar, nesse mundo será sempre aplaudido. Lá no céu ele já foi recebido, tá ganhando troféus celestiais. Ele corre e se alegra muito mais, pois o campo que pisa é estrelado. O maior dos atletas foi chamado para brilhar nos gramados divinais. Glosa Deusinha Poetisa, mote Kleber Duarte.